Enfim, chegamos! 5 mil inscritos no canal. E tá aí, desafio cumprido, cabelo pintado. Quero agradecer a cada um de vocês que se inscreveram no canal. Realmente 5 mil inscritos é uma marca muito pequena, mas pra mim significa muito. Ver esses inscritos aumentando a cada dia aqui no canal é o que me motiva para continuar com esse projeto da Real Movie Click. Mais uma vez, muito obrigado. E se você ainda não se inscreveu no canal, já se inscreve aí embaixo e já me deixa mais feliz ainda, beleza? Beijo no bíceps e falou!